Será possível uma bênção universal para a humanidade nos tempos atuais? Milhares de pessoas estão descobrindo que sim. Pela primeira vez, uma coleção de relíquias sagradas do Buda e de outros mestres budistas está sendo exposta em todo o mundo, levando grandes bênçãos a pequenas e grandes cidades. Independente de religião, cultura, raça ou idade, os corações das pessoas estão sendo abertos e curados. A chave é umedecer as sementes da bondade amorosa. Todos podem se conectar a isso. Meu estado mental muda consistentemente quando estou perto das relíquias. Surge uma mente mais bondosa. Amor incondicional, acolhimento, paz, simplesmente fluem das relíquias. Isto vai além das palavras. Cada pessoa que veio aqui foi magnetizada e levada a perceber sua verdadeira natureza iluminada. Lama Zopa Rinpoche é o diretor espiritual do projeto Maitreya. Rinpoche vem colecionando essas relíquias extraordinariamente raras e preciosas, que agora estão sendo expostas em todo o planeta. As relíquias correrão o mundo até o momento em que serão guardadas no coração da estátua de bronze de 152 metros do Buda Maitreya, quando ela for concluída em Kushinagar, Uttar Pradesh, Índia. Este memorável símbolo da bondade amorosa está sendo construído para durar pelo menos 1000 anos, para que possa trazer o maior benefício possível pelo maior tempo possível. Benefícios espirituais, através da educação e cuidados médicos, e econômicos, através da criação direta e indireta de oportunidades de emprego. Ver e experienciar as relíquias pode despertar bondade amorosa em nossos corações e mentes, inspirando cada um de nós a trabalhar pela criação de paz e amor em nosso mundo. As relíquias serão expostas por todo o mundo para dar a tantas pessoas quanto for possível a oportunidade de receber suas bênçãos. Purifique tudo, receba toda a sabedoria, compaixão e poder dos Budas para beneficiar os outros. Obrigado. Turnê das Relíquias do Santuário do Coração do Projeto Maitreya. Quando comecei a participar desta turnê, eu estava trabalhando como advogada há uns 5 anos, em um ambiente extremamente controlado, lógico e intelectual. O que eu aprendi rapidamente com a turnê é que há um milagre acontecendo aqui. As relíquias normalmente não são expostas, e é difícil para as pessoas entenderem o contexto. Mas quando elas chegam, veem as relíquias e têm contato, elas têm uma experiência pessoal e direta. Todos sentem algum efeito. Seus corações se abrem, ou elas recebem uma cura, ou têm uma inspiração, ou recebem mensagens. A turnê das relíquias está levando a mensagem de bondade amorosa e paz do Projeto Maitreya a todo o mundo. A energia das relíquias é universal, transcendendo as identidades religiosas e culturais. É bom para todos, independente da religião. É algo muito bom o que os budistas tibetanos estão fazendo, trazendo as relíquias para o mundo, permitindo que as pessoas a homenageiem. Entramos em contato com essa presença, que é puro amor, que criou o universo e tudo o que existe nele. Muitas pessoas que veem as relíquias fazem orações pela paz mundial. Alguns rezam por membros doentes da família ou pelos que estão morrendo. Outros simplesmente sentem uma incrível alegria e luz. Por estar na presença das relíquias, eu me sinto como se uma mudança ocorresse. Como se minhas moléculas estivessem sendo rearranjadas de uma forma mais benéfica. Quando você vê as relíquias, na verdade, você está vendo o próprio Buda. E isso lhe traz bondade amorosa. É universal. Nós recebemos até mesmo fiéis católicos, fiéis de tradições chinesas, idosos e os muito jovens. Todos vindo para ver as relíquias.
Eu acho que todos podem se beneficiar com alguma coisa. Porque você não pode colocar um título religioso sobre o amor, ou Deus, ou qualquer coisa. Todos nós viemos aqui para mostrar nosso respeito pelo Deus que está dentro de nós mesmos e dos outros. As pessoas são capazes de experienciar bondade amorosa diretamente. Maitreya, ou a bondade amorosa, toca os corações de todos. A cerimônia de bênçãos. Durante a cerimônia de bênçãos, todos são bem-vindos para experienciar a oportunidade extremamente rara de receber as bênçãos diretas das relíquias do Buda. Para muitos, esta é uma experiência única e mística, e frequentemente muito pessoal e emocionante. As pessoas chegam para receber bênçãos e sentem uma profunda alegria e algum tipo de milagre. Até mesmo eu experienciei o milagre da cura. Eu tinha uma alergia crônica por quase toda a minha vida. Quando eu coloquei as relíquias aqui, ela desapareceu. A energia das bênçãos vindo delas é muito forte. E parece que gera uma grande purificação emocional e física. Depois você se sente muito leve. Eu sinto uma energia amorosa passando por mim, da cabeça aos pés, pelo corpo inteiro. É um sentimento muito difícil de explicar. Você tem que estar aqui para senti-la.